Fala massa, eternize seu nome na Casa do Galo, no Mural Alvinegro. Acesse arenamrv.com.br para mais informações. E aí, massa? Ansiosos para o jogo do Galo amanhã? A turma da Arena MRV continua batendo um bolão dentro da nossa obra. Vamos acompanhar a evolução da semana? Eu sou Carolina Lima e vou te apresentar o acompanhamento de obra. Na quinta-feira, soltamos um vídeo. Coloca o link aí em cima, editor, que informa o começo das nossas obras viárias. Falando nessa etapa da nossa construção, nessa semana aconteceu a execução de 455 metros quadrados de subbase, 3.474 metros quadrados de base, 56 metros de meio-fio. A tão comentada cadeira amarela também chegou essa semana e já foi logo para jogo. A instalação da peça foi na quarta-feira pela manhã. Editor, coloca o vídeo aí para quem ainda não viu. Os últimos dias de BH foram frios, mas isso não desanimou a equipe de instalação do ar-condicionado. Nessa semana, a gente instalou 34 unidades de equipamentos. As instalações elétricas e hidráulicas também estão com tudo. Foram executados 2.505 metros de hidráulica e 20.746 metros de elétrica. Segurança é coisa séria para a Arena MRV. Além de contar com uma equipe de técnicos e engenheiros de segurança, a gente também tem um time preparado nas instalações de combate a incêndio. O trabalho nessa semana atingiu um número de 288 metros executados. O time de alvenaria é uma verdadeira seleção. A equipe construiu 1.978 metros quadrados. Falando em seleção, você já gravou seu nome na história da Arena MRV? Ainda não, gente? Venha para o nosso timaço do Mural Alvinegro. Garanta o seu nome nas paredes da Arena MRV. Acesse o nosso site www.arenamrv.com.br e entre para a história. O acabamento aqui é fino. Não poderia deixar de contar que nessa semana a gente teve a execução de 100 metros quadrados de contrapiso e 154 metros de assentamento de granito e cerâmica. Ah, esses números são do acabamento de piso, hein? Foram instaladas 21 unidades de batente, 53 folhas de porta e 98 metros de guarda-corpo e corrimão. Sério, gente, a ansiedade não cabe no peito. E por aí, como é que tá? Me conta nos comentários desse vídeo. Quem é inscrito aqui em nosso canal e nas redes sociais da Arena MRV viu que as letras que serão instaladas na nossa fachada já chegaram. Nessa semana, a equipe executou a instalação de 2 unidades auxiliares dos letreiros. São as barras onde as letras ficarão fixadas. Ó, dica de amiga, hein? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações por aqui e em nossas redes sociais. Já já teremos uma novidade que a massa vai amar!